cutucada também do Wesley. Lança aqui, lançamento aqui pelo lado esquerdo. Léo fez um corte, limpou Léo, chegou arrepiando a defesa, manda para fora com Anderson Soa. Lateral para a equipe do Ferroviário, 45, quase 40. Soa. Anderson Soa mandou por cima. Doda, usou bem o corpo, girou, Anderson Uchoa, bote certeiro na bola, tá aí o Pablo, vem. Passando bola ali, tentava o Daniel. Anderson Uchoa, fez o corte e fica no chão. Demais, galera, audiência gigante. Anderson Uchoa. Aí ele rola pro Everton. Volta com o Michel, o passe com o Itaitinga. Tentava ali entre as pernas do Anderson. Show aqui, volta com o Boeck, que manda já despachando lá para o campo de ataque. Aí o Didira, rolou curto, rolou errado, deu de presente para o Uchoa. Lúcio Flávio ajeita. Aí pode ser contra-ataque, pode dar. Douglas Mendes sai jogando errado também, presente para o Jefferson. Anderson Uchoa, o lançamento é lá na ponta, é para o Iago, a jogada é para o... Elias tentou descer aqui no contra-ataque. Superou o Cristiano, se apresentar, a bola bate no Matheus, os jogadores voltou aqui fora, Natan, deu uma levantada, Anderson Uchoa no alto, ganhou embaixo, ganhou também, deu um bico. De novo o domínio do Uchoa, vai tentar o lançamento. Bola vem longa aqui embaixo, o Felipe, ele bota no chão. Não consegue, aí o desvio leve do Cleiton, vai pra corrida, Marcinho, carrinho do Uchoa, é na bola. O Marcinho nem viu de onde o carrinho veio. Adenilson, vamos rever o carrinho do Uchoa aí do Marcinho. Perfeito, olha lá, roubou a bola. Só na bola, o Marcinho também está querendo conduzir essa bola pelo meio. Por mais que houvesse espaço ali. O Tony Galego vem botar uma pressão aqui no Pablo. Anderson Uchoa. Heitor. Outra vez o Anderson Uchoa. Já faz a ligação para o Leandro Lima. Olha o Gaston escapando do outro lado. Gabriel Pereira. Cobrança curtinha. Não desiste o Fortaleza, o Remo vai estreando com o pé direito na Série C. Uchoa conseguiu a inversão.